Vou começar de novo aqui, não. Júnior Laverdão, presidente da Fecomércio. A visita do AD Silva aqui, Júnior, como é que você avalia? Eu avalio com muito bom gosto a visita do AD. Vejo ele com uma proposta muito boa de emprego e renda para a população cuiabana, para todo o vale do Rio Cuiabá. Isso é muito importante, é o que nós precisamos aqui em Cuiabá. Vejo com muito bons olhos todos os nossos candidatos do nosso partido. Precisamos de ganhar espaço e ocupar a nossa Câmara de Vereadores com propostas novas e viáveis de ser implantado. E indico o AD Silva como um excelente candidato do nosso partido para ocupar a cadeira que tanto ele merece na nossa Câmara de Vereadores. Obrigado. Perfeito, Júnior. A gente estava falando a questão do turismo, né? A importância de, como gerador de emprego e renda, né? Conversando com o AD, a gente falando sobre a proposta dele e trocando ideia, a gente vê, o AD Silva vê isso. A vocação do Vale do Rio Cuiabá, uma vocação muito grande para o turismo e para a industrialização da nossa Vale do Rio Cuiabá, especificamente a Cuiabá e todas as cidades aqui em torno. Então, a proposta é muito boa, né? Eu aprovo e avalizo essa proposta do AD Silva. Obrigado, obrigado.